Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base, na nossa mini base, né? Na verdade, no episódio passado eu dei uma acelerada, né? Porque qual é o objetivo da aceleração? O objetivo é pesquisa, tá? Aquela acelerada lá, o objetivo é pesquisa. Ah, Marcelo, mas tá bagunçado. Dane-se. E daí? Eu tenho um objetivo aqui que é acelerar as pesquisas, entendeu? Se os duplicantes vão ficar resfriados, se eles vão pegar hipotermias, eu não tô nem aí. Pra mim isso aí é o de menos. Eita, tem líquido demais aqui. E eu quero também o escavador nível 3 logo, tá? Então tem um objetivo aqui. Aqui não tá diminuindo a quantidade de germes aqui, simplesmente porque o limo que eu tô trazendo pra cá não tem germe. Aqui, eu vou escavar esse limo aqui agora. Deixa eu até acelerar o jogo. Aí. Para eu poder gerar um limo aqui, mas, né? Já tenho o desodorizador. Vamos colocar um aqui. Um aqui. E um aqui. Esse banheiro aqui já poderia ter saído. Aí, eu não queria ter jogado para cá. Essa água salgada. Mas tudo bem. Vamos ver se agora o limo que tá aqui tem. É, tá vendo? O limo tá com infecção alimentar, ó. Ele não tá nem com pulmão de limo. Aí agora esse limo que tá sendo guardado aqui, ó, ele tá com pulmão de limo. Esse aqui vai começar a limpar os germes. Infecção alimentar, já misturou tudo lá embaixo. Acho que. Mano, acho que vale a pena eu passar o rodo aqui embaixo, viu? Acho que é a coisa mais inteligente a se fazer. Misturar todos esses líquidos que eu tenho aqui embaixo. Aí, ó. Porque tem bolsões de água aqui que são muito pesados. Então é besteira eu ficar tentando separar uma coisa da outra. Como tá tudo com infecção alimentar. O que não importa muito para mim nesse momento, porque eu tenho muito oxigênio disponível. Eu acho que tá acabando o tímpano estourado deles, né? É, já acabou o tímpano estourado. Então, o que que eu vou fazer? Comida eu tenho de sobra. É, eu acho que eu vou fazer isso. Eu acho que eu vou fazer uma escavação aqui por baixo inteira. E vou unir. Os dois lados. Acho que eu vou fazer isso aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Pra gente fazer um. Aqui. Aqui é pra escavar. E aqui escava 3 de altura e 4 pra cima. Beleza. E aí com isso agora eu vou ter toda essa área aqui embaixo para misturar todos esses líquidos. Não tem problema misturar esses líquidos, não tem problema nenhum. Você primeiro, para fazer omelete, você tem que quebrar alguns ovos. Então não adianta querer fazer omelete tentando não quebrar os ovos, não. E aqui a gente quer agilidade, né? Deixa eu botar na velocidade máxima aqui, que agora tem serviço para esses duplicantes. Enquanto isso, o que que eu estou pesquisando? Ah, tá, eu já coloquei uma sequência lógica ali de pesquisa. Energia. Ah, eu tenho que chegar no gás natural. Ele tá aqui, ó. Quanto mais por baixo eu chegar, é melhor. Porque aí eu aproveito uma dessas bolhas de petróleo. Aí, tá vendo? Manda essas águas tudo lá pra baixo. Aí, boa. Quem vem lá? Narcolepsio, gastronomia, ligeirinho. Esse aqui vai ser o Jefferson. Jefferson Push. Bem-vindo, mano. Tá imprimado. Carregar. Bonezinho pra você. Cadê? Ó, tô quase chegando no topo lá. Falta do cama já, né? Não, tá não. Vamos
Constrói aqui. Constrói aqui. Enquanto não tiver escavação nível 3, fica difícil. Gabriel, falta quanto? Vixe, ainda falta bastante. Mas acho que nesse episódio aqui ele pega escavação nível 3, porque eu tô acelerado. Eu tenho 21 toneladas de aço, 19 toneladas de plástico. Não adianta nada ter plástico e não ter a pesquisa, né? Por isso que eu tô querendo adiantar. Refinaria. Vamos para parte dos plásticos. Vamos fazer traje. Cama. Tubulação de tráfego. E vidro soprado. Beleza, temos uma ordem aí de pesquisa. Eu tinha colocado pra. Ah, já fizeram aqui, ó. Então, aqui eu preciso de uma bomba. Eu vou colocar ela alta, não vou deixar ela baixa, não. Por causa dos petróleos. Eu vou deixar ela mais ou menos nessa altura aqui, ó. Pelo menos por enquanto. Uma bomba. Cana de abático, não precisa. Ela primeiro vai passar por aqui. Aí a saída dela passa por aqui. E a saída disto passa por aqui. Confinado. Calma aí. Gabriel. Ele consegue descer aqui. Continua confinado, né? Gabriel toda hora se prende. É um ninja. Continuando. A energia vai vir daqui. Sim. Mais um de espaço, fecha aqui, beleza. Canos, aqui eu faço turnos de 8 duplicantes, eu já tô com 9. Aqui, e aqui eu coloco chuveiros. Vai dar bom, vai dar bom. 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Se der pra construir, constrói. Se não der, não constrói. Fecha aqui. Fecha aqui. Saída pra cá. Eu não vi se eu tenho semente. O Gabriel de novo. Ah, não, dessa vez é a Jana. Eles vão tirar ela já. Acho que vai dar bom aqui, hein? Quatro confinados. Eu não cliquei aqui, mano. Aqui tá o xizinho aqui porque eu tô com a velocidade de debug ativada, tá? Ah. É uma topeira aqui zoando o esquema. Beleza. Carol. Cozinhar. Eu coloquei prioridade da Carol pra cozinha. Coloquei. Carol e a Jana. Liberar esse banheiro novo aí. Eu não sei agora se eu mando o excedente da água dos banheiros. Talvez se eu colocar alguns reservatórios aqui seja melhor.
Aqui. Assim. Acho que assim é melhor. Só pra garantir um excedente. Talvez eu puxe uma ponte por uns caniços. Eu tenho semente de caniço? De novo, confinado, mano. Já foi melhor. Ah, ela não ficava isso aqui. Aqui ela escava, né? Sacanearam você, Ieda. Tudo isso só para não quebrar a parede. Eita, Marcelo. Eita. Entra mais gente. Sete de atlético e anêmico. O anêmico não dá, né, mano? Dá esses 2 kg aqui. 2k aqui. Anêmico é sacanagem. Beleza, qualquer água dessa aqui pode puxar. Aí, mano, é isso que eu quero. Você tá puxando com pulmão de limo já? Ainda não, caramba. Esse cano não vai ser construído. Quanto falta pro Gabriel aqui? O Mauro já pegou, o Gabriel deve estar perto. Ah, tá. Não tão perto, né? Tem que fazer isso aqui só. Oh, esse último cano não tem. É assim, ó. Aí, beleza. A gente tem vários lugares onde os canos não foram construídos. Ah, vou esperar o Gabriel pegar a escavação 3. Copia isso aqui. Na verdade era só para copiar estruturas. Copiar nada. Aqui é mais 4. 4. 4. Mais 4. Vamos dominar esse mapa logo, vai. Depois a gente fica livre pra brincar um pouquinho. Abre aqui. E abre aqui. Melhor não tirar isso aqui, porque tem um oxilito aqui. Ele pode... espirrar pra tudo quanto é canto. Ó, tá vendo? Não fez ainda porque esse fio aqui, ó. Tá vendo? Tem coisas passando dentro de escavação 3, ó. Show de bola. Depois eu vou fazer outra mini base dessa aqui num lugar mais difícil, né? Isso aqui tá muito fácil. Ó, já começou a quebrar aqui o... absalita aqui, ó. Tem 2 saídas de absalita aqui pra fazer foguete, ó. Pra quem não viu, tá vendo? Passa o foguete aqui, ó. Como é que tá a pesquisa? Beleza, já tem traje. Não sei nem se precisa de traje aqui, né? Seria só pra mexer no... na parte aqui de baixo aqui, né? Uma turbininha. Um negócio mais tranquilo. Vomita aí. Vomita aí, Carol. Põe pra fora. Qual que são os... infecção alimentar. Ieda.
Olha que bonito isso aqui, ó. Eita, que orgulho desses duplicantes. Isso aqui é uma boa oportunidade, né, para mostrar a periculosidade dos germes. Eu acho que já encheu mais um reservatório de. É, já encheu. Guardar o oxilito aqui, que senão vai. Ó, 6 kg de oxigênio aqui. Meu Deus. Aí estoura o tímpano mesmo. Tem muitas bolsas de ar, né? Olha, tem. Nossa, agora que eu vi, mano. Tem 33 kg de oxigênio nessa bolsa aqui. 8 kg de hidrogênio. É por isso que o duplicante vive estressado. Eu não tinha me atentado a isso. Tem umas bolhas gigantescas de gás. Que filha da mãe. É, só em alguns lugares só, também não é tudo não. Não dá pra reclamar não. Não, tem lugar que quase não tem. Mas caramba, 33 kg de oxigênio ali é embaçado. Ó, 7 kg aqui, ó. 5 kg de cloro, é. Quanto falta pro Gabriel pegar? Esse, o Gabriel tem que terminar esse episódio com escavação 3, mano. Ajuda nós aí, Gabriel. Abre aqui. Tira isso aqui. Desconstrói isso aqui. Desconstrói isso aqui. Isso, quebra aí, obrigado. Esse você não quebra? É indestrutível. Nossa, eu ainda tenho essa bateria. Obrigado por me lembrar de tirar ela. A próxima base, tá? De série mesmo do canal, eu tô já planejando ela, tá? Essa aqui é só. É um tapa-buraco, só pra gente brincar um pouquinho. Cogumelos. Galadriel. Galadriel. O que eu faço com você, Galadriel? Eu pego você? Pegar o cogumelo, vou pegar você não. Já já a gente pega mais duplicantes. Preciso de mais espaço. Enquanto eu não tiver escavação 3, fica bem complicado. Tá vendo? Tá tudo travado aqui, ó. Por causa da escavação 3. Eu preciso do meu refeitório. Tem cutia no mapa, eu posso usar a cutia pra fazer. Podia montar meu refeitório desse lado aqui, ó. Nessa área. Quanto eu tenho de. É, eu não tenho muito metal refinado, não. O que eu tenho mais mesmo é. Tenho bastante vidro, 42 toneladas. Tenho aço, 31 toneladas. 36 toneladas de plástico. Acho que eu vou montar aqui, ó. Parte de cima eu posso fazer. Assim. São 12, né? Mais 4 de altura, 3. Tem um negócio ali. Não devia ter escavado. Tá, agora que eu escavei já foi. Isso aqui é plástico, né? É plástico. Deixa eu medir isso aqui. Seria uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos para 20 duplicante, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô com um objetivo aqui agora que é sugar todos os recursos desse mapa. Um novo objetivo aqui. Aí eu tô ganhando força aqui, ó. A porcentagem de força subindo. Vai ganhar mais um nível, ó. Quase, quase.
Ficou em 99%. Mete um bebedouro aqui. Não esquece de desligar esse bebedouro. Esse vagalume aqui tá me zoando, não tá não? Ah é, a luz do vagalume não passa pelo bloco de malha. É só a luz do sol. Cara, o Felipe já pegou. O Vitor já pode vestir traje. E o Gabriel? Ainda não. Todo mundo esperando você, Gabriel. Ó, eu tô com o modzinho aqui de... Mas isso aqui eu vou usar mais na outra série. Essa série aqui é mais, como eu falei, é só pra gente passar o tempo. 3... 4 de altura. Esse bloco que eu tenho que trocar. É, esse bloco eu tenho que trocar. Mas eu não pesquisei ainda. Eu tô pesquisando. Traje. Mas é que agora a bagunça começou a diminuir, né? Só tem muita coisa espalhada, só. As bucuras, tudo sem lugar pra dormir. Muito ovo, muita criatura. Matar duas topeiras já explode a comida. Cadê? Tem mais alguma? Tem churrasco pra todo mundo. De churrasco. Ô, Gabriel, você tá brincando com a gente, né, mano? Quebra tudo, quebra tudo. Acho que foi, hein? Falei? Garoto! Agora vai, Gabriel. Faz acontecer agora, meu filho. O que ela tava batendo aqui? Beleza, vamos terminar esse episódio com o banheiro. E se tudo der certo... Porque eu não queria pôr bloco normal aqui. Bloco de plástico, bloco de vidro é aqui, ó. Vamos pôr prioridade 9 aqui. Que aí o Gabriel vai fazer aquilo ali primeiro. 7 de agricultura. Anêmico, mano, de novo. 10 carvão, passa pra cá. Tô na expectativa das pesquisas agora, né? O Gabriel já vai começar... Tá chorando. Ô, mano, para de fazer corpo mole. Seu frouxo. Porta aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. Abre aqui. Já esses duplicantes vão estar em vida de luxo. O pessoal fala, nossa Marcelo, uma bagunça, não sei o que, não sei o que lá. E tipo, ninguém para pra olhar o ciclo, né? Ninguém para pra olhar o ciclo. Sempre reclama, mas não para pra olhar que ciclo que tá. T
Tecnicamente, é que aqui esse mapa não vale muito, né? Mas tecnicamente, é... Você sai do early game quando você... Quando você começa a produzir sua própria fonte de comida. Tecnicamente, né? Você sai... É porque se você fizer antes disso, é... você não fez por necessidade, você fez porque você quis, né? Mas tecnicamente, quando você produz sua própria fonte de alimentação, você saiu do early game. Porque enquanto você consegue se manter com as fontes de alimentação que o jogo te fornece no início, você ainda tá no early. Então aqui, é porque esse mapa não vale, né? É um mapa, né, fora da caixinha. Ó, aqui já tá valendo, não tá? Pra liberar o banheiro. E chuveiro. E aí o estresse de praticamente zera. O vasinho aqui. Vou terminar esse episódio com o estresse zerado. É... Construção. Que eu planto aqui. Folha feliz. Qual a temperatura? 24. Pode ser o broto. Pesquisa. Traje. Pontos para distribuir. Acho que agora vai, né? Aí, que beleza, ó. Entra qualquer tipo de água aqui. Se for salgada, ele processa. Se for limpa ou poluída, ele passa direto. E aqui só sobra água poluída ou limpa para passar. Se for limpa, ele passa direto. Se for poluída, ele filtra. E GG. GG banheiro. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui. Nosso próximo duplicante vai ser o decorador. É, vou pegar um decorador já, de cara já. Nem falar quem vai ser, né, o decorador. O cara mais fresco que eu conheço que joga Oni. Essa larvinha já era, GG pra larvinha. Aí, ó, vou encher de água aqui embaixo, ó. Reservatório é um gigante. E aí eu vou processar toda essa água, tirar todo esse petróleo. Como é que tá a pesquisa? A pesquisa tá parada? Ah, eu não tenho água. Que legal. E a pesquisa fica parada mesmo. Deixa eu colocar isso aqui, aqui. Aí eu vou ter água, né? Por que a pesquisa não tá andando? Nice, hein? Essa plantinha do frio aqui. Essa resistiu bravamente. Mano, tem bolha densa aqui, fazendo a festa. Isso aqui tá, mano, a festa do caqui. Tira isso aqui, tira isso aqui. Nossa, que isso? Sangue ruim ainda por cima que é fresco? Renatão. É bem-vindo, Renato. Homenagem aí. Renato Demétrio, decorar. Beleza. Tem quartos, pesquisa rolando agora. E depois eu vou ter as camas e escada de plástico, beleza. Daí aqui provavelmente... O limite é aqui, né?
Fazer mais um espacinho aqui. Eu não pesquisei blocos adiabáticos ainda, mas por enquanto eu vou colocar o bloco de rocha ígnea para eu delimitar aqui. Essa área aqui, esse canto aqui. Só para eu ter uma noção. Até onde eu posso ir. Tecnicamente esse bloco sairia. Salmoura. Abre aqui para tirar esse monte de lixo daqui de dentro. A altura aqui eu vou deixar com... 3. Botar uns cogumelos aqui, né? Semente. Esporo fúngico, tem 8, boa. Decor mais 20. Essa planta não dá, né? Esqueci. Aí. Restaurante. Restaurante confirmado. Eu vou fazer o seguinte. Como aqui... vai ser uma área diferenciada. Eu queria esperar o bloco. Bloco de vidro é o próximo já. Não. Bloco de vidro é o próximo. Beleza. Aqui eu vou estocar comida. Tecnicamente eu deveria começar a fazer isso de baixo para cima. Aqui eu acho que eu vou ter que trabalhar com parede dupla, hein? É, vai ser parede dupla. Porque aqui vai ser o inferno dos dois lados. É, vou fazer parede dupla. Carol, ajuda a carregar. Aí, ó. Olha o avanço. Beleza, já tá pesquisando. É, se eu vou fazer parede dupla. Deixa eu pesquisar blocos adiabáticos agora. Tecnicamente... essa pesquisa e essa agora são muito importantes depois do tubulação. Então aqui embaixo vai ter traje, né? 10 trajes de cada lado, acho que é o suficiente. Essa a água, é verdade. Então cancela isso aqui e fecha o bloco. Largaram você aí, Eda. E do outro lado a mesma coisa. Cancela aqui. E aqui eu venho pegar depois com o traje. E fecha aqui. Espero que eles não venham pegar nada aqui, mano. Só pra encher o saco. Aqui... e aqui.
Beleza, fecharam. Ok. Estresse 77. Eu não vou conseguir cumprir minha promessa de terminar o episódio com o estresse zerado? O que tá acontecendo? Agricultura, força, mão de topeira. Não. Quem tá mais estressado é o Cafelipe, tá com 75%. Vai baixar o estresse? Tem coisa. Alerta amarelo? Bom, gente, depois vocês fazem isso. Não precisa esse desespero todo. Maluco, muito oxigênio. Quanto falta? Quase lá. Eu instalei um modzinho de refrigerador. Daí eu quero testar ele. Onde é que ele fica? Comida, claro, né? Não, mas não é esse. Esse aqui é o normal. Cadê o brabo, o do mod? Ah, ele fica aqui, ó. Na última pesquisa. Tem gente ocioso já. Isso vai até aqui, ó. Era o Renato ali, né, parado. Vagabundo. Aqui. Aqui. Pontos para distribuir. Construção, Mauro. Suprir. É, uma reservinha natural resolve aqui, hein? Tem ovo de cutia? Tem 3 ovos de cutia. Vamos lá então, vamos finalizar esse episódio. Aí no próximo a gente continua. Mas aqui deu bom, no geralzão deu bom. Eu queria ter terminado zerado, mas o Cafelipe continua subindo o estresse dele. Porque agora é só uma questão de tempo, eu fazendo a reserva natural aqui já era, mano. E também tem outra coisa, os duplicantes eles estão pegando toda hora o debuff de... ensopado. É estresse mais 20% ensopado. E aí se somar com o tímpano estourado, aí lascou, aí é mais 40%, né? Mas a gente já vai já sair disso. É, fechando essa. Terminando de escavar toda essa área aqui, ó. E aí fica suave. Eu cliquei de novo nisso aqui, mano. Eu sempre tento fechar alguma coisa e. Aí, desce. Tá vendo? O importante é descer a água. Deixa eu escavar aqui. Eita! Aí, saíram. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.